Opa, queria falar aí com o 2N. Opa! Ô, 2N, se encontrei. Tá vindo já um responsável pra falar com os senhores. Beleza, coisa boa, agradecido. Quem que tá de frente aí? Pô, os frente não tá agora aqui não, mas eu e ele aqui é gerente. Tá. Todo mundo aí trabalha aqui, que tá aqui perto. Sim. Tá, como é que tá a situação aí? Conversei com o 2N, com o Pivete aí um dia desse. Tava Uhum. resumindo, me apresentando. Meu nome é Jean, pode chamar de JD, Jean do P, e eu sou empresário e investidor da cidade. Tô investindo aí no cassino, que é um estabelecimento perto de vocês aqui do lado. Perguntei para ele se eles tinham algum problema com o pessoal do cassino, se eles estavam observando algum comportamento estranho. Eu tô querendo colocar muito dinheiro lá, entendeu? Sim. Nós vamos fazer o seguinte então. Nós vamos soltar a rapaziada aqui com cada um com uma faca. Então já vai pegando aí, pega umas 20 facas aí. Aí nós vamos soltar o pessoal tudo armado com faca. Vai contar 20 segundos. Depois de 20 segundos nós vamos ativar o foguete. Um de vocês pega o foguete. Já tá com o foguete aí, né, hoje, velho? Você pega o foguete, então você vai ser o fogueteiro. Depois de 20 segundos, tu vai foguetar. E aí os caras vão poder se matar. Os três primeiros que achar a saída vai ganhar um prêmio. Entendi. Vai ser isso, então. É, vamos pegar o pessoal. Pra pegar o pessoal, tem algum carro que é tipo um furgão, tipo uma Fiorino, pra sair pegando a galera que cabe mais do que duas pessoas? Tem o do da galera do turismo. Deixa eu O ver essa. Vaniude, né? Não, esse Do daí não vai Vaniude. ser misterioso, pô. Não Tem que cabe. ser Ah, tipo um. Pode ser aquela limusine mesmo, mano. Quadradona. Ela cabe bastante gente. Prisão não, velho. esse tá, dá pra nesse deixar aí ele não. preto. Deixa ele preto, vamos ver. Peguei ele preto. Daí vai ficar mais da hora esse pá, mano. A limusine é mais da hora. Devolve esse aí. Vamos pegar duas limusine e cabe quantos? Limusine vai seis. Acho que é Três seis. limusine então. Vem os três de vermelho e eu vou sobrevoando. Mas vamos E aí vai passar ser na assim: praça? vocês vão passar andando, menos na praça. Vocês vão andar pela cidade e vai pegar a rapaziada e vai convidar. Vai falar assim: e aí, quer jogar um jogo, alguma parada assim? Só que sem falar o que que é. Eu falei: entra aí. Eles têm que vir por espontânea vontade, entendeu? Ah, o pessoal vê uma limusine, o pessoal vai entrar, sabe que é uma coisa diferenciada. Vai, esse cara vai dar aí a vida, né, mano? Então vamos pegar na rua ali, vamos pegar na rua ali o carro. Atenção, vocês querem participar de um jogo? Positivo. Vocês nem sabem o que é e querem participar do jogo. Sim. Os três querem participar do jogo. Então, podem levar eles. Ixi. Fica perto desse carro, todo mundo aí. Acabou a palhaçada. Vai pra perto do carro, todo mundo. Todo mundo vai pra perto do carro agora. Levanta a mão, conta as ideias. Vai pra perto desse carro e levanta a mão, vagabundo. Não entra não. Entra não. Bora, seus sete telas. Vem pra cá, todo mundo. Vem pra cá. Vem pra cá, todo mundo. Levanta a mão aí. Levanta a mão aí, todo mundo. Levanta a mão, todos. Fica aí perto. Vira pro carro. Levanta a mão. Ô, não é iFood não. Fica aí, iFood. Vai aí, vai lá. Posta lá. Posta lá. Vai lá, suave. Levanta a mão. Bora, leva todo mundo. Não vai jogar agora. Não vai jogar agora. Vai trabalhar, filho. Vai embora. Leva todo mundo. Leva todos. Vamos montar uma fila das facas. Vamos montar uma fila das facas. Quem tá com arma de fogo vai tirar, deixar arma de fogo na mochila. E vai usar apenas a arma branca que a gente vai fornecer para os senhores. Todo mundo que tá armado só vai fazer isso aí, ó. Olha aí o bloquinho de notas aí, ó. Atenção, eu irei explicar as regras do jogo em breve. No momento, guardem suas armas. E vocês irão montar uma outra fila para receber o único item que irá ficar entre a vida e a morte de vocês em breve. Meu que isso, cara? Não se preocupem, Nossa! por trás dessa prova existe um Mano, eu não prêmio sei de nada, eu só sou um imensurável. contador, mano. Vocês estão dispostos a tudo pelo prêmio imensurável? E é um prêmio? É um milhão, é um milhão. Deve Eu falei ter, que era um mas é reality. prêmio. Eu falei que era um Não tem reality, prêmio pô. aí? As regras são claras. Vocês estão diante de um labirinto. Aqui na frente de vocês é um labirinto. Tem apenas uma entrada. E ele também tem apenas uma saída. Todos entrarão no labirinto ao mesmo tempo. Após 30 segundos, vocês ouvirão fogos de artifício. Até ouvirem os fogos, a violência não é permitida. Após ouvirem os fogos, tudo está liberado. Usem as facas de vocês como quiserem. Lembrando, não podem usar armas de fogo, apenas as facas. Os três primeiros que encontrarem a saída correta ganham um prêmio inestimável. Alguma dúvida? Não. Lembrando, saídas que estão com barreiras policiais não são as saídas corretas. Precisa, não precisa gira, de usar gira, gira, gira. a faca. Thank you.
Olha lá. JVFS Boy foi o primeiro, Igor foi o segundo, Marcelo foi o terceiro. Ninguém se matou, mano? Caraca! Bagaçou! Bagaçou! Bagaçou, velho, malvado! Saímos! Exatamente! Conseguiram! Foi muito fácil, mano. Vou fazer outro. Vazou a voz do Playhard. É, revive quem tá no labirinto e traz pra cá de novo. Vai ter mais um round. Parabéns! Vocês sobreviveram à rodada teste. Rodada teste? Sim. Exato. Sim, as regras do jogo são diferentes. A nova regra é um tanto quanto mais simples. No primeiro tiro, todos entram. No segundo tiro de fogos, vale tudo. Os três últimos sobreviventes ganham. Não existe saída, a não ser a sobrevivência. Venham. Vai. Essa tá na minha estratégia, tu, né? Aqui, ó. Aí, ó. Coitada! Nossa! Nossa, é o reggae. Os caras fizeram o time. Sai. Nossa, tô fazendo time, velho. Ajudeu. Olha aqui os caras fazendo time. Fazendo time o quê, mano? Bagaçaram a menina, coitada. Tem dois aqui que estão em grupo, hein? O que eu vou fazer? Fica aqui. É só bater normal, pô. Sem mirar? Né, sem mirar. Um pouquinho de emoção pra eles. Calma que vai dar bom. Eles vão se encontrar. Tá ouvindo o papo? Sim. Aqui, ó. Eita, bagaçou. Você quer brincar na neve, bagaçou. Olha o rush. Puxaram. Que é bem despertinho aqui, tá na animação do deitar aqui. Puxaram. Vai. Nossa, levaram o amigo. Aí apareceu outro, encontrou outro. Nossa, na coluna. Sumiu. Nossa, levou. Tá levando aqui, ó. Tem três aqui, ó. Esses dois são amigos. Tá indo atrás pra pocar. Encontrou outro. Nossa! Tomou na coluna. Você quer brincar na neve e tá bagaçando. Levou outro. Tem cinco vivos. Agora eles vão se encontrar ali, ó. Pegou. Deu um na cara. Vai encontrar outro ali, ó. Ih, agora geral se encontrou. Farpa ele. Nossa! Três vivos. Igor, você quer brincar na neve? Acabou! Olha só, parabéns pra todos. Jogaram bem. Esse você quer brincar na neve, esse aqui amassou mesmo. Vencedores, o que eu disse que vocês ganhariam? Um prêmio inestimável, certo? Seu prêmio está aqui na mão. Vai para trás. Seu prêmio está aqui. Ô, louco, faz mais jogo aí, chefe. E agora, os prêmios de consolação. Rapaziada, valeu aí por participar. Aguardem próximos jogos. E é isso.